Fala, meus amores, como é que vocês estão? Olha o vídeo de hoje. Como investir menos de 100 reais, presta atenção, e se aposentar com quase 600 mil reais. Isso é possível? Sim, menino Ikei é Alto. Renanzinho, nós vamos mostrar isso aqui no vídeo. Como se aposentar com quase 600 mil reais. Tá bom ou não tá? Tá lindo. tá lindo. Tá lindo. Tá maravilhoso. E detalhe: investindo com menos de 100 reais. Só que aqui a gente traz, mas a gente também mostra. Vale. Sim ou não? A gente mostra a verdade. Então, pessoal, será que dá para se aposentar investindo só com cem reais todo mês? Nós vamos mostrar sim que é possível com um patrimônio de quase 600 mil reais você ficar de boa, ficar relax, investindo somente cem reais por mês. E se você quiser ter acesso ao simulador de cálculo e investimento, nós trouxemos aqui. Fica até o final desse vídeo. Vamos lá, Renanzinho? Seguinte, vamos falar um pouquinho da realidade da população do Brasil que está mais idosa, os mais aposentados, né? O que gera mais de despesa para o INSS. E se você tem menos de 40 anos, dificilmente você vai conseguir se aposentar pelo INSS. Pessoal, INSS não é a saída para a sua aposentadoria. Pode começar a investir, viu, criatura? Ah, mas eu vou me aposentar pelo INSS com 20 anos. Você vai ganhar um dinheiro? Se ganhar, que não dá pra nada. Então presta atenção em mim. Por isso que é importante você ter outras fontes. Trabalhe, tenha sua renda, né, invista para você garantir a sua aposentadoria. Outro dado importante, tá, turma, é que quase metade da população, para se aposentar contando com o INSS, segundo ó, a gente foi pesquisar, segundo o Instituto de Estudos Previdenciários. O que deixa ainda mais preocupante, quase metade da população espera se aposentar. Não é que eles sabem, eles esperam. tomar ah, tomara que dê certo o INSS. Essa que é a realidade. E, para piorar, né? a gente vê aqui, coloca para mim na tela, Renazinha, essa notícia. Olha lá, cresce o número de pessoas que esperam se aposentar apenas com o benefício do INSS. E, para piorar, olha essa outra notícia que a gente põe. Estudos mostram que apenas 1% dos aposentados conseguem arcar com seus próprios custos. Volta para mim. Ou seja, buscar uma aposentadoria tranquila, né, né, a velhice tranquila, é a vontade de todo mundo. Todo mundo quer ter uma velhice tranquila. E se depender do INSS, vai ficar complicado, tá bom, gente? Por isso que eu vou te mostrar aqui como garantir um patrimônio. Tá legal? Que te renda mensalmente mais de 5 mil reais. Tá certo? Investindo apenas com 100 reais, que é menos que o rendimento do INSS. Existe uma calculadora que mostra quanto o INSS recolhe em cima do seu salário. E eu vou deixar na descrição do vídeo, tem aqui o link de acesso para essa calculadora. Vai lá, você vai se surpreender quanto que o INSS tira aí, quanto que ele tira do seu salário, quanto que ele recolhe. Por exemplo, no momento que esse vídeo foi gravado, o salário mínimo R$ 1.412,00, o que gera um recolhimento de R$ 105,90. Ou seja, eu vou te mostrar que com menos que isso, apenas R$ reais é possível você se aposentar com um patrimônio de quase 600 mil reais. Para isso, você vai usar o simulador de investimentos que eu desenvolvi com a minha equipe para facilitar o seu entendimento, tá certo, pessoal? Quanto é necessário você investir para alcançar o um marco de 600 mil reais. Olha lá, vamos considerar um tempo, tem um tempo de investimento de 35 anos, tá certo? Considerando que você iria contribuir para o INSS durante esse mesmo período. Aqui no simulador de investimentos, você precisa ter em mente que o aporte é super importante, tá, gente? Ou seja, o quanto você vai investir todos os meses. Vamos investir todos os meses 100 reais. Nosso valor inicial continua zero. Mas se você já tiver uma quantia que quer incluir na simulação, é só digitar aqui. A taxa de rendimento anual, vamos colocar 12%, que é uma taxa possível em uma carteira bem diversificada com bons ativos. Nesse momento a planilha faz todos os cálculos e te mostra os rendimentos ano a ano. E é importante que você veja que no final dos 35 anos você terá um total de aproximadamente 600 mil reais, 580 mil. Volta pra cá, que é uma bela grana. Tá certo, pessoal? Em vez de você ficar lá preocupado, preocupado com o INSS, olha o que tem na tua frente. Dá para você começar a investir. Carol, eu vou começar a investir hoje. Começa, eu tenho 30 anos, eu tenho 20 anos, eu tenho 40 anos. Começa, pessoal, porque não tem coisa mais dolorosa que você depender dos outros no seu, na sua velhice. E isso se você puder depender, porque a gente sabe que tem um monte de gente que não está nem aí para os pais, não tá nem aí para os idosos, não está nem aí para os avós. E aí você vai ficar, vai sentir isso e vai sentir uma velhice mais dura. Então, pessoal, tudo que eu falo aqui, eu sou dura para falar com você, mas é porque eu preciso te falar isso para dar tempo de você entender a necessidade de investir, a necessidade de ter uma boa aposentadoria. Esse seu patrimônio, que a gente falou aqui, ele vai te dar um rendimento mensal de R$ 5.801,56. Volta para cá. É claro, turma, que a gente tem que escolher bem os nossos investimentos e é isso que a gente luta aqui. A gente tem que diversificar. A gente está falando de um aporte mensal, ou seja, economiza um dinheiro e aporta mensalmente em bons fundos imobiliários, em ações boas para ter esse resultado, tá certo? Em ativos também da renda fixa que sejam positivos. Então a gente também considera isso. E para você, meu amor, que chegou aqui até o final desse vídeo, nós vamos deixar a planilha de simulação de investimento. Vai estar disponível na descrição aqui do vídeo, tá legal? Para você clicar, vai lá, vai conhecer, veja como funciona. Mas entenda que o objetivo desse investimento é o resultado no longo prazo, tá certo? A gente está vendo o longo prazo, não é só hoje. Cuidado para você não cair em armadilhas. Ah, rende 10% ao mês esse investimento, rende 8% ao mês. Turma, cuidado com isso. Isso são golpes que as pessoas continuam dando por aí, tá certo? Quem busca imediatismo, quem é ganancioso, acaba escorregando e escorrega feio, tá bom? Turma, eu já vi gente perder todo o dinheiro, já vi gente perder milhão por causa disso. Então, quem faz parte, quem busca esse imediatismo, é, faz parte aí dos, do 1% dos aposentados que nem conseguem, infelizmente, se manter e são endividados. Tá certo? Então continua aqui no canal. Continua com a gente que a gente vai trazer conhecimento para você de fundos imobiliários, de ações, de investimentos bons, de diversificação de carteira, de dividendos, ou quanto você ganha ali por mês. Esse pode se aposentar mais cedo. Pra você encher seu cofrinho. E reinvestir. E reinvestir, porque tem cai todo mês é para investir. Não é, ah, vou investir hoje e depois de seis anos. Não, turma. Faz um esforço que dá certo, tenha disciplina para isso. Tá certo, pessoal? Meu amor, um grande beijo de luz, eu sempre falo. Vou ao Brasil que investe futuro agradece. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.